Chiquinho acabou de chegar. Ele chega mais ou menos umas 15 para 7. E ele chegando, já vem as aves. Daqui a pouco ele começa a limpar as redes. Aí vem as tartarugas também. Você gosta de peixe, quer comer peixe fresco? Além de comer o peixe comprado ali, ó, com o pessoal que acabou de chegar do mar, quer dizer, fresquinho, fresquinho, você ainda vai poder ver as tartarugas que ficam ali ao redor dos barcos. Canto dos Astúrias, Guarujá. Venha conhecer.